Uou. Quem é esse cara aqui? Sentry 1, Cowboy 1-1, declare. Cowboy 1-1, Sentry 1, contact confirmed hostile. É mesmo? Vou perguntar de novo, né? Que esse cara tá longe demais. Sentry 1, Cowboy 1-1, declare. Cowboy 1-1, Sentry 1, contact is outlaw. Ok. De novo. Sentry 1, Cowboy 1-1, declare. Cowboy 1-1, Sentry 1, contact confirmed hostile. Vem eles ali. Vou precisar mais de esquina. Ok, vamos ver se nós pegamos os quatro de uma vez só. Dois aqui. Ok. One, Fox 3 long. Um foi. Dois One, foi. Fox 3 long. Três One, foi. Fox 3 long. Quatro One, foi. Fox 3 long. Quatro alvos. One, Pitbull. One, Pitbull. One, Pitbull. Pitbull, Pitbull. Pega esse, pega esse. One, Pitbull. Lock. Cadê o cara? Valeu. Vamos pegar ele com o canhão. Vamos testar o canhão agora. Opa, sobe, amigão. Lock. Você não.
Block. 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 Calma, tô chegando lá. Pegar ele. Peguei. Foice. Desculpa, amigão. Ossos do ofício. É, o canhão funcionou bem. Pegou bem mesmo. Não sei porque que você disparou 4 mísseis, acertou 3. É ruim, hein? É isso aí, pessoal. Foi.